umas paradas e mostra coisa. Tá gravando no meio da quadra ali. O motor dele é bonito, né? Do ecológico. Né? O TV ali. Hã? O TV passou mandando ali. Agora começa a gravar pra rua, não pode mais gravar seu estrangeiro agora. Deixa eu tirar uma foto nossa. Aí. Espera aí, mais um. Mais um. Mais um. Meia tremida aquela foto. O T7 que faz esse caminho aqui, né?
porta fechada. Pegar água. O que é isso? Calor? Ai, que fechou. A pacientezinha não saiu, não tem nada. Segura, correndo lá dentro. Sabia que chegou lá no meio com dois pés. Aí o irmão se matava, ó, deixa aí aqui, ó, R$500, e agora? Aí como assim? Só vou cobrar ressonância. Não sei que eu vou comer ressonância. Não sei porque eu tenho também, filho. Só vendo fora dele comprando, eu olhei no outro assim. Vocês descendo já ser pé, né? É, ficou no meio de um pouco, vai parar lá em um pouco, né? Porque tem duas contas, quero ler as contas, mas tem que tirar. Você sabe que eu vou ter uma turma agora, não é? O máximo que pode acontecer é tu ir parar até o Sesc. Mas não deve, tenta descer no GCP, né? Thank you.
Like,
Descer aqui na rota, eu não gosto dessa, lá no GCPL, tá? Vou descer aqui em cima. E aí, tu desce aí. Cara, tá com essas garrafas aqui agachando. É quase isso. E tu desce no GCP, só não grava as pessoas.